Majas son para afuera también. ¿Majas son? Oye, que... Pô, mano, deixou sozinho, mano. Deixou sozinho, mano. Esse volante vai, ele vai bem, se acho que é parte. Ele se apresenta bem, o maluquinho. Aí, o coisa é, aqui tá bom demais, mano. Por isso que eu vou aí, só joga com ele. Ele é bom, ele tá sempre aqui, ó. A sorte aqui agora chegar ali todinho aqui, mano. Olha, mano. Aquele passe, mano. Só o cara. Eita, mano. O bicho é foda, mano. Mesmo é foda. Eu acho muito louco essas jogadinhas por alto, né, mano? Mata a zaga, mata mano. Tudo. O cara depois ele fez uma igualzinha assim, a bola quicou, quase. Pode estar todo mundo dentro da área, não tem como. É que os caras passam rápido demais, mano. Ah, virou o corpo pra lançar, meu? Eita porra. Nossa, meu Deus, mano. Não dá pra jogar, é perninha. Melhor assim. Quem tocou pra quem, pelo amor de Deus, mano? Ai, Gris, não vai ganhar de novo, mano. Cara, é o Varane ali. É o Varane. Pega, velho. Bicho, tá bala. Nem joguei aí, mano. Matou a jogada esse passe dele aí. Tá não. Ah, dá vantagem, olha uma foda dessa, né? Então, era pra dar vantagem, mano. Expulsou, o Valendo melhor. Era pra dar vantagem, pô. É, lembrava de jogar no Zéuzinho, mano. Cê é louco. Tá viciado, gente. Tá viciado. Ah, joga direto, né, mano? Já começou o jogo da rodada já, será? Cê é do jogo de quem? 7 horas o jogo, né? É. Flamengo e Fluminense, um outro jeito. Tem que mexer aqui que é o primeiro tempo ainda, né, mano? É. Será que, hein? O zagueiro que tá na reserva, o Sérgio Ramos, né? Deixa o Sérgio Ramos na reserva, mano? Nem tinha visto ele aí, mano. Porque falta com um a menos, olha o time como fica, ó, é 4 e meio campo ali, mano, vai jogar com 2 atacantes, ó. Porra, aqui agora ele tem que fazer aqui assim, ó. Deixar um pouco mais centralizado. Esse Vitor ali é balinha também, correr. Aí, não, 4 no meio, esse parte nem aparece direto, mano. Ah, pô, essa é massa. Mas é da hora mesmo, né? Que da hora, mano. Head trick do Griezmann. Cê é louco. Só o Griezmann. O Anderson chegou a jogar muito com o Manchester City, né? Gabriel corre, é. Só corre de Gabriel. Olha. Você é seguindo, o cara corre, você clica aqui, ó, aí você coloca pra trás e dá o chapéu, mano. Okay.
Passa ali, pila. Ah, mano. Caralho, goleiro, tomou uma dessa aí, eu tá tirando. Mas toma, mano. Pesa fora. Pesa pra dentro. É que foi muito torto, mano, pra lá. E o Griezmann é difícil errar esses gols aí, mano. Olha o Godinho. O Godinho. Essa visão de jogo, nem toquei aí, hein. Dois na bola, dois aí, ó. Atrapalha. Nossa, quando você errou, Rodrigo. Tá doido? Tá doido, Rodrigo? Nossa, toque certinho. Ai, demorou demais, mano. Esse é foda também. Olha, pancada. Bicho, primeiro chute pro gol. Bicho, é. Primeiro chute pro gol. Achei enjoado, mano. Benzema. Você gosta de jogar com o Real, mano? Ah, sim. Com a menos, assim, vai sobrar espaço agora. Não tem jeito. Ah, mas não passou. Mas nem que você ia tocar aqui, cara, mas... Eu não pensei que a bola ia passar, mano. Ah, goleirão, mano! Ah, é perninha, como é que vai jogar a bola? Pesa nos últimos anos, o pé ficou da hora. Tava meio zoadinho, mano. Pesa. Pra trás? Diego não encosta. Levanta, Diego. Oxi, é isso, velho. Nossa, demorou pra levantar demais. Caralho, ele é bom, mano. O Black tava na reta. Para não, Billy. Cara, tem alguém que precisa ir cobrar aqui. Deixa eu ver se a mulher aqui diz rapidão. Escorregou. É mulher, mano. Calma, eu vou jogar o último jogo. Você tá na onde? Ela tá aí? Deixa eu só acabar de terminar o jogo aqui. É o último. Tchau. Aí não tem como. Com essa menina aí, parceiro, você não vai ver. Vai ser difícil me ver na rua. Sem ela ainda. Aí, ó, ganha a bola fácil demais, mano. Olha aí. Olha pra lá, mano. Depois é bonzinho, dá pelãozinho, é, né? Mano. Mas esse Cristiano Ronaldo faz uma foto também, né? Os caras acham que dava pra ele, mano.
O melhor do mundo, parceiro. Nunca que o Messi é melhor que ele. Deixaram? Jogadinha essa aí que então, mas a jogada não era pra deixar pra ele, eu fiz podia costa pra ele passar. Sair correndo. É, pode ver, ó. Mas só que ele ficou muito lento na bola. O sal na esquerda aqui é foda, mano. Tem que levar, cadê o Godinho? Cadê o Godinho, mano? Aqui. Pra você, Godinho. De novo, Godinho. Nossa, não cruzou nem a bola, não foi nada. Falei, vou sair com o goleiro pra ver se dava tempo. Mas né? Errou, mano. Mas agora não ia pegar, não. Por isso que eu tentei sair com o goleiro. Pode ver o recolheiro. Vou lá, só. Eu falei, acho que era o Felipe que tá na marcação. O Felipe tá grudado nele, ó. Eu acho que ele não pegava, ó. Ele grudou dois, ó. Já tinha passado, ó. Né? E fui e dificilmente o Benzema vai pegar. Agora que eu tô com a mente que eu tô jogando melhor do que. Primeiro tempo. Não, goleiro. Eu fico chamando o goleiro e não vai, mano. Pode, tá vendo? Eu vi. Eu dei a cobertinha aí, ó. Que não saiu, ó. O goleiro tinha aberto já aqui, já. Já que eu dei o corte ali, ó, eu já apertei pra dar a cobertinha. O goleiro veio seco, ó. Falei que ele dá um tapinha pro alto, tá vendo? Ele deu a cobertinha. É que tava aberto. Até louco, chamei ele e ele não foi, mano. Tony Griezmann. Primeiro. Olha aí, mano. Esse partner é bom jogador, esse maluco aqui, hein, mano. Vou melhorar meu time. Ele tá direto esse cara aí, tá, mano. Tá dando só. Aqui, ó, quer ver, ó? Que eu vou ter que mudar aqui, mano. E o Francisco? Vai esquecer o primo, tá? Não. Não? Aqui, ó. Agora vai, hein, mano. Que da hora aqui na rede. Na rede, mano. A câmera meteu louco, mano. Vai, Godinho. Atrás. Aí, ó. Vá, Marcelo! Essa jogaria ensaiada aí é foda, né? Porra! É só você levar o cara, você leva o cara. Não sei nem como é que troca. Quando você troca, você faz aqui, ó. Você muda a câmera, você aperta aqui, ó. Ele vai mudar a câmera. Aí você vai clicar, ele vai jogar setinha num cara e você carrega ele, mano. Igual aqui, no lateral às vezes dá pra fazer. Aí também. Você carrega com o outro, com o outro, é. Aham. Os caras lá fazem jogada direto, é uma foda marcar, mano. Tem uma jogada de escanteio que os caras fazem no MyClub, que é mó difícil marcar, não consigo fazer a jogada, tá ligado? Os caras jogam a bola certinho no meio da área, o cara cabecear, mano. Ave Maria! Tá. Cê é louco, achei que ia pra fora, mano. Olha que golaço, mano. Cê é louco. Pesa pra fazer, mano. Certinho, cobertinho. O goleiro dele é pequeno, ó. Ó, ele é pequeno, ele tá adiantado, ó. Eu quero saber o que esse cara tá fazendo, ó, aí, ó. Tá adiantado, ó. Tá. Um pouquinho que ele tá adiantado, mano. Peraí.